Daniel dos Santos satu assunto ne relaciona ho declaração primeiro ministro Tormatan Ruak ne bihate ten katak to fulan dezembro tinang ne populasaun ne be vacina bele atinzi porcento alu nulu tamba kapasidade Ministério Saúde no Ministério Siracelo atu mobiliza no sensibiliza populasaun participa ia vacina ne menos. Daniel kole assunto ne ben hira kria diálogo entre sociedade civil, Ministério Saúde no Organização Mundial Saúde, ho tema hasa e taxa participação comunidade e a vacina no garantia continuação desenvolvimento setoral sira e a salão sene kai kole sexta ne. Objetivo diálogo ira ne tatu bolo ministro mai, bolo entidade sira WHO no Organização Sociedade Civil sira ne be serviço iha setor saúde. Atu kontribui a minha opinião, atu ajuda hadia, atu ajuda monitoriza, atu ajuda fo solução para atingir mehida nebe primeiro ministro hakara kata to dezembro população 80% bele participe a vacina. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo Hateteng, Ministério Esforço hori sensibiliza informação ba população hotu no pessoal saúde sira mostum ba terreno coopera ho autoridade local sira ho di halibur comunidade o insato vacina nune bele a 15% walu nulu ia fulan dezembro tinang ne. Itu foi ha ho, eh? Atu bele hare libo ha 80%. Ia 20% ne kargar rumah informasaun ladu kompletu, pasan ne hotu mai beita fa, eh? Ta fa informasaun ora atu atinji atu lori vacina ne atu cobre bate ha populasaun ira 80% ne, ita la bele servisu na Fatima be tem ke mura nan tenia estrategia o insapra tu bele hadia o hadia tenia cobertura vacinasaun ba COVID-19 ne. Antes, ne vice-coordenadora Força-Tarefa Prevenção no Mitigação Surto COVID-19, Odete da Silva Viegas relata, a RU e a Loron Sanulo Toloron Ruanulo Racing Nen Fula Maio, ne, consegue vacina ona Ema e a Dili Laran, Hamuto Crium Hat Nulo Racing e da Atusia Racing, Maximo ona vacina AstraZeneca, nune ba nível nacional, Hamuto Kona Ema Rihun Nen Nulo Racing e da Maximo ona vacina refere. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, Ziamen.